Mesmo faíscas finadas, como a de Kate, ainda deixam um traço nessa teia luminosa que chamamos de luz. Como é que o Cade diz? A união faz a força? Algo assim. O Cade pode ter partido, mas ele não vai ser esquecido. É só perguntar para qualquer um na chácara. Cade 6. Gostaria de ter conhecido ele. Algumas das histórias que ouvi... O Cade era frustrante? Às vezes. Mas era parte do charme dele. Um tolo adorável. E uma baita pontaria para completar.